O governador de Minas Gerais Romeu Zema em visita da população e entrega de equipamentos para os municípios. A visita do governador Romeu Zema do Partido Novo ao Nordeste Mineiro começou por Poté. A comitiva era aguardada por pessoas na praça central da cidade. Na entrevista coletiva, destacou investimento em infraestrutura para gerar desenvolvimento. Nós lançamos o Provias, 4 bilhões de reais, para recuperação das rodovias que muitas vezes estavam ficando intransitáveis. E três, quatro semanas atrás eu tive a oportunidade de ver o impacto que essas melhorias causam. Diretamente na vida de muitas pessoas. Uma das obras inauguradas pelo governador Zema em Poté foi a LMG 710. Além do asfalto, ela recebeu nova sinalização na pista e placas nas laterais. A LMG 710 tem 37 quilômetros entre Ladainha e Poté e atende uma população de 13 municípios estimada em 275 mil pessoas. É também um escoamento da produção e também passagem obrigatória para quem vai fazer tratamento de saúde. Prefeito de Poté ressaltou a importância da estrada e a construção de uma ponte na zona rural da cidade. E essa ponte já teve uma tentativa duas vezes de reconstruir e foi embora por conta de que quando vem a chuva é muita água. E agora o governador nos arrumou um recurso, através do deputado Neiland Pimenta, e nós conseguimos fazer essa ponte com estrutura. Prefeito de Ladainha está na outra ponta da reforma da LMG 710. A população do município sente os benefícios de transitar numa estrada nova e com sinalização. A atenção especial que ele está tendo, principalmente das cidades menos desenvolvidas, um IDH baixo, como Ladainha é, e hoje ele está conseguindo diminuir as desigualdades, investindo nesses pequenos municípios. E Ladainha não é diferente. Graças a Deus, hoje. Dois anos depois que ele esteve lá atendendo o nosso pedido, está sendo concluído esse recapeamento de asfalto, um sonho nosso que há mais de an anos e anos estava sendo almejado pela população e hoje ele está contemplando o nosso município com esse recapeamento de asfalto, com uma obra que está ficando maravilhosa. Quase mil pessoas ouviram as novas propostas para a região, o investimento em fontes de energia. Nós estamos construindo 200 novas subestações pela SEMIC. Porque um dos problemas que nós enfrentamos em todo o Estado também ainda é, em algumas regiões, energia elétrica insuficiente. Vamos levar energia trifásica para todo micro e pequeno produtor rural com esse programa da SEMIG. Que ainda vai avançar há alguns anos e que é o maior programa de investimentos da empresa, mais de 40 bilhões de reais. Zima destacou a maior oferta de postos de trabalho, como no Vale do Jequitinhonha, a extração do lítio, alavancada pela CLB, Companhia Brasileira de Lítio. A minha meta até o final dessa minha gestão é superar um milhão de empregos com carteira assinada. Já rompemos a barreira dos 740 mil. Isso significa mais oportunidades para o mineiro, mais dignidade, e hoje aqui estamos dando mais um passo em poté, beneficiando aqui toda a região.